O Corpo de Bombeiros aqui no município de Rolim de Moura realiza um trabalho muito além do que é para ser feito através deles. Atendem a população em diversas situações. A gente vai conversar agora com o comandante Natanaís, que vai falar para a gente como que foi realmente o ano de 2018. Quantas ocorrências foi registrado? Quantas ocorrências eles atenderam nesse ano, no ano de 2018 aqui no município de Rolim de Moura? Comandante, foi um ano de bastante trabalho, várias ocorrências. E Rolim de Moura acabou ficando aí em segundo lugar em destaque em acidentes, enfim. Como sempre, mais uma vez mostrando muito trabalho no ano passado. Né, o ano passado foi mais de 3.600 ocorrências. É, como sempre, ficamos em segundo lugar, perdendo a pena para agir, Paraná, nesse atendimento à população, não só de Rolim de Moura, mas toda a região da Zona da Mata. Então, isso demonstra o trabalho, o comprometimento do, do pessoal aqui de do, do Rolim de Moura, as guarnições de serviço, tanto no combate a incêndio, como atendimento pré-hospitalar, e atendimentos diversos que devido o município não ter condição de atender, então sobra todo esse serviço para o Corpo Bombeiro de Rolim de Moura. Essas ocorrências, comandante, a maioria delas são, pelo que a gente acidentes de trânsito? É, aqui o ano passado deu mais de 500 atendimentos de acidente de trânsito, é, a maioria com vítimas não fatais, mas graças a Deus nós conseguimos atender bem a população, conseguimos dar a resposta e esperamos que a população tenha consciência, procurem é, prestar atenção na sinalização, procurem prestar atenção no trânsito, mais educação no trânsito para que é, nós venhamos a este ano a trabalhar até menos, a procurar é, ter cuidado, né, para que nós possamos Atender até menos, porque quanto menos o bombeiro trabalha, menos a população necessita. Né? Pelo que nós avaliamos, está muito acima. Né? Eu acho que a população deveria ter mais cuidado, principalmente com acidentes de trânsito, principalmente quem anda de moto, bicicleta, prestar mais atenção. Então eu acho, pelo que nós vemos, o de Moura está muito acima. No ano de 2017, foram 4.206 ocorrências em 2018, 3638. No ano de 2018, houve uma redução em ocorrências aqui no município de Rolim de Moura. Rolim de Moura em 2017 ficou em terceiro lugar. Porto Velho ficou em segundo lugar. Ji-Paraná em primeiro lugar. Já no ano de 2018, Rolim de Moura ficou em segundo lugar, terceiro lugar Porto Velho e Ji-Paraná novamente em primeiro lugar, se destacando em números de ocorrências registradas no Corpo de Bombeiros.